Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez aqui no meu canal. Para quem não me conhece, eu sou Rosângela e hoje nós vamos fazer essa linda bolsa, gente. Olha só que bolsa linda, gente. Olha só esse ponto, que ponto mais lindo, gente. E esse ponto é muito fácil e rápido também de fazer, tá? Eu vou passar aqui as medidas para vocês. Essa bolsa, ela tem 24 centímetros de largura e no comprimento dela, a gente pegando aqui, ó, na nossa bolsa, é 22 centímetros, tá? Comprimento dela. A base da nossa bolsa, gente, olha, aqui nós temos 7,5, 7,5 centímetros, tá? Por 21 centímetros, tá bom? Então, gente, essa bolsa está muito linda. Olha só esse ponto, gente. Lembrando que você pode utilizar qualquer fio, tá bom, gente? Então, esse ponto é muito lindo. Olha só que ponto lindo, gente. E o melhor, ele é muito fácil e rápido de fazer, gente. Olha, ficou muito linda essa bolsa, gente. Esse ponto que a gente vai trabalhar, você precisa ter uma quantidade de pontos par, tá, gente? Então, você pode fazer ela maior se você preferir, tá? É só você deixar uma quantidade par, tá bom? De números par. Se deixar ímpar, não vai dar certo, tá bom? Então, gente, a bolsa tá muito linda, muito elegante, né, gente? Olha só. Então, gostou dessa linda bolsa? Já deixa aquele joinha aí, comenta aqui embaixo, compartilha o vídeo com as amigas, tá bom? Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, porque toda semana tem vídeos novos, tá bom, gente? Então, agora vamos lá para a lista de materiais. Bom, gente, eu utilizei o fio náutico da Círculo. Esse é de 5 milímetros, 100% polipropileno, tá? Tem 500 gramas. E esse aqui é o texto do fio. É, lembrando, né, que você pode utilizar outro fio, outra marca, tá bom, gente? E a agulha recomendada, gente, é de 5 a 7 milímetros. A gente vai iniciar fazendo, utilizando a agulha de 7 milímetros, que é essa daqui, ó, tá bom? Depois eu vou mudar, vou utilizar a agulha de 4 milímetros, tá bom? Porque eu quero um pontinho mais apertadinho. Ou você pode utilizar a agulha que você já é acostumado a utilizar, tá bom? Você pega do início ao fim, tá? Não precisa se preocupar com troca de agulha, tá bom, gente? E eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá? A lista de materiais e a numeração do fio também, tá bom? Vou deixar aqui de lado. E nós também vamos utilizar um isqueiro para fazer o arremate, tá? Marcadores, tesoura, tá bom? E nós também vamos utilizar uma alça de corrente, tá? Lembrando que é opcional. Se você não quiser utilizar alça de corrente, você pode colocar alça de crochê, tá bom? Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link de uma videoaula onde eu ensino a fazer alça de crochê, uma alça muito bonita que combina com qualquer tipo de bolsa, qualquer ponto, tá bom? E nós também vamos utilizar o botão imantado pra gente tá fechando aqui a nossa bolsa, tá bom? E eu também tenho uma videoaula aqui no canal onde eu ensino a prender o botão imantado. Para quem está iniciando e não souber colocar um botão imantado, tem uma videoaula, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá bom? E eu também vou deixar aqui na descrição do vídeo o link da videoaula como forrar a bolsa com zíper. Aí se você for colocar o forro com o zíper, não vai precisar do botão imantado, tá bom, gente? Então eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá? Vai estar bem direitinho lá, tá bom? E também vou deixar aqui na descrição do vídeo, gente, o link de onde eu compro os meus materiais, tá bom? Porque tem várias pessoas me perguntando onde eu compro os meus materiais. Então, vou deixar aqui na descrição do vídeo,
o link, tá bom? Então, se você quiser dar uma conferidinha, vai lá, vai estar tudo aqui na descrição do vídeo, tá bom? Então, agora vamos lá para o passo a passo. E agora nós vamos dar início à nossa bolsa e nós vamos iniciar fazendo a base da nossa bolsa. Então, vou fazer aqui um nozinho no meu fio e agora eu vou fazer aqui 7 correntinhas. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete correntinhas, gente, olha. Agora eu vou pular essa primeira, vou na segunda, vou fazer aqui um ponto baixo, vou na próxima, faço outro ponto baixo. E agora a gente vai fazer um ponto baixo para cada correntinha. E agora nós temos um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos baixos. Essa é a primeira carreirinha da nossa base, tá? Vou fazer agora uma correntinha, vou virar o trabalho, viu aqui nesse primeiro ponto baixo? Vou fazer aqui um ponto baixo, e nessa carreirinha aqui, eu vou fazer ponto baixo sobre o ponto baixo. A gente vai permanecer com a mesma quantidade de pontos, tá? Estou chegando aqui no último ponto. E agora eu vou fazer aqui o ponto baixo. Vou pegar aqui direitinho. Pronto. Então, finalizamos a segunda carreirinha. Agora eu vou novamente fazer uma correntinha, vou virar o trabalho. E agora nós vamos iniciar a próxima carreirinha. E agora a gente vai fazer várias carreirinhas desse jeito, tá? A gente vai seguir fazendo carreirinhas para a gente atingir aqui o tamanho desejado, tá? E eu vou fazer, vai ser do mesmo jeito, ponto baixo sobre ponto baixo, tá bom? Vou fazer várias carreirinhas. Quando eu atingir o tamanho da base da minha bolsa, eu volto aqui com você para a gente contar quantas carreirinhas eu fiz, tá bom? E continuarmos a bolsa. Pronto, gente, voltei, fiz aqui, olha. Fiz aqui algumas carreirinhas, eu acho que esse aqui tamanho tá bom para a base da minha bolsa, tá? Vou contar agora as carreirinhas com você. E se você acha que tá pequeno, quiser aumentar mais um pouquinho, pode fazer mais carreirinhas, tá bom? Então vamos lá, vamos começar a contar aqui. Essa é a primeira carreirinha de ponto baixo. Então, aqui nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 carreirinhas de ponto baixo. E agora a gente vai fazer pontos baixos aqui em volta, tá bom? Então, aqui onde eu já fiz um ponto baixo, eu vou fazer outro ponto baixo aqui, olha. Desse jeito. E agora eu vou colocar aqui o marcador. E agora a gente vai fazer ponto baixo por toda a volta, né? Então, vou aqui, ó, nessa carreirinha. Então, para cada carreirinha eu vou fazer um ponto baixo. Então, eu vou aqui nessa carreirinha e vou fazer aqui um ponto baixo. Ou na próxima, faço outro ponto baixo. E assim a gente vai fazendo para cada carreirinha um ponto baixo. E aqui a gente vai fazendo, né? Chegando aqui, ó, nos cantinhos, a gente sempre vai fazer dois pontos baixos, ó. Nesse canto aqui, onde temos a correntinha, a gente vai fazer dois pontos baixos aqui. Quando chegar aqui nesse outro cantinho onde tem a outra correntinha, vamos fazer dois pontos baixos aqui. E quando chegarmos aqui, nesse ponto baixo aqui, vamos fazer dois pontos baixos, tá bom?
Então, vou fazer aqui, vou dar a volta, chegando bem aqui, nesse pontinho antes do marcador. Volto com você para a gente continuar aqui a nossa bolsa. Pronto, fiz aqui o meu ponto baixo por toda a volta. E como eu falei, aqui ó, fiz dois pontos baixos nesse cantinho. Nesse outro cantinho, fiz dois pontos baixos também. Aqui também fiz dois pontos baixos, ó, mesmo pontinho, tá? E fiz aqui até no último ponto, né? Agora, gente, eu vou trocar de agulha, tá? Vou utilizar a agulha de 4 milímetros. Vou tirar aqui o marcador. E agora a gente vai fazer um aumento aqui, ó. Então, faço um e dois pontos baixos. Agora, nós temos 54 pontos baixos aqui por toda a volta, tá? Agora, eu vou aqui, ó, nesse primeiro ponto. Esse aqui vai ser o primeiro ponto, tá, gente? Vou pegar só a alcinha de trás do ponto, vou fazer um ponto baixo e vou colocar o marcador, marcando o primeiro ponto da carreira. Tá? E agora eu vou fazer ponto baixo sobre o ponto baixo, pegando só a alcinha de trás do ponto, gente, olha. Então aqui, ó, a gente fez a base que já tá pronta, tá? E agora a gente está iniciando a nossa bolsa. Vamos subir aqui para fazer a nossa bolsa, tá bom? Então a carreirinha agora vai ser essa, ponto baixo sobre ponto baixo. Pegando só na alcinha de trás do ponto, tá, gente? Vou fazer aqui a minha carreirinha e já volto com você. Pronto, terminei aqui, ó. Fiz os pontos baixos, pegando só na alcinha de trás, deixando a alcinha da frente livre, né? E permaneço com os meus 54 pontos baixos. Agora eu vou tirar o marcador. Porque nesse primeiro ponto, aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo. E agora a gente vai subir aqui correntinhas. Vamos fazer duas correntinhas, gente, olha. Vou aqui no pontinho do lado, vou fazer um ponto alto. E essa carreirinha aqui, a gente vai trabalhar o ponto alto. Então, nós vamos fazer um ponto alto para cada pontinho de base que nós temos aqui. Então, vou fazer aqui a minha carreira e já volto com você para a gente continuar. Pronto, fiz aqui os meus pontos altos por toda a volta. Agora, eu venho aqui, ó, na correntinha e vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Agora eu subo uma correntinha, vou aqui nesse mesmo ponto, vou fazer aqui um ponto baixo. Vou no pontinho do lado e faço outro ponto baixo. Então agora essa carreirinha que a gente está iniciando, a gente vai fazer só ponto baixo, tá? Vamos fazer o ponto baixo por toda a volta. Então, vou fazer aqui a minha carreirinha e já volto com você. Pronto, cheguei aqui no finalzinho da minha carreirinha de ponto baixo. Fiz o ponto baixo por toda a volta. Agora, eu vou aqui nesse primeiro ponto baixo que a gente tinha feito e vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Agora eu vou subir uma, duas, fazer aqui duas correntinhas, gente, tá? Vou aqui, ó, nesse pontinho do lado, desço onde tem um ponto alto, passo minha agulha por trás do ponto alto e vou pegar o fio e vou fazer um ponto alto aqui, ó. Desse jeito. Tô laçada, vou no pontinho do lado e vou fazer meio ponto alto.
da laçada. Vou aqui, ó, nesse ponto do lado, desço aqui pegando, passando minha agulha no ponto alto que está embaixo, né? Vou pegar aqui o fio. Aí você dá uma esticadinha e faz aqui, ó, o ponto alto. Desse jeito. Então essa vai ser a sequência. Nós vamos fazer, ó. Vou aqui no pontinho do lado, faço meio ponto alto. Dou a laçada, no ponto do lado eu desço, passo minha agulha por trás do ponto alto, pego o fio, dou uma esticadinha aqui e faço um ponto alto. Então, essa vai ser a sequência, tá, gente? A gente vai fazer por toda a volta, né, nessa carreirinha, tá? Vou fazer aqui a minha. Já volto com você para a gente continuar a nossa bolsa. Pronto, gente, estou chegando aqui no finalzinho da minha carreira. Então, fiz o ponto alto aqui pegando por trás do ponto alto que estava embaixo, né? E agora eu venho aqui, ó, nessas duas correntinhas. Vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Subo uma correntinha e aqui eu vou fazer um ponto baixo aqui, ó. Então, agora a gente vai iniciar a próxima carreirinha. E nessa carreirinha agora que a gente vai iniciar, nós vamos fazer só ponto baixo, tá? Vou no pontinho do lado, faço outro ponto baixo. Então, agora a gente vai seguir fazendo ponto baixo. Vamos fazer por toda a volta. Chegando no finalzinho, volto com você pra gente continuar. Pronto, cheguei aqui no finalzinho da minha carreirinha de ponto baixo. Agora eu venho aqui nesse ponto baixo, vou fazer um baixíssimo e vou subir aqui, ó, uma, duas correntinhas. Vou dar laçada, vou no pontinho do lado e vou fazer o meio ponto alto. Vou dar laçada e venho aqui no pontinho do lado, desço onde fiz o ponto, o meio ponto alto. Coloco minha agulha passando por trás, vou pegar o fio, trago, aqui eu vou dar uma esticadinha e vou fazer aqui o ponto alto. Desse jeito, tá? Então agora a gente vai fazer, a gente vai intercalando. Aqui eu dou laçada, aqui nesse ponto do lado, eu vou fazer o meio ponto alto. Ó. Então, agora a gente vai fazer desse jeito, a gente vai intercalando, tá, gente? Aqui, ó, onde tinha, né, na carreirinha anterior, esse ponto alto pegando aqui por trás, então aqui eu fiz o ponto baixo, ponto alto alongado, né? Aqui eu já fiz o ponto alto, pegando aqui no meio ponto alto, tá? Aqui onde tem o ponto alto, faço meio ponto alto aqui em cima, ó. E aqui. Eu já vou pegar novamente aqui, ó, vem embaixo, atrás, né, do meio ponto alto. Vou passar aqui o fio, trago. Aqui eu vou dar uma esticadinha aqui, gente, olha. E vou fazer o ponto alto. Do lado vai ser o meio ponto alto. Então, a gente vai intercalando, tá? Vou fazer aqui a minha carreirinha, tá bom? Chegando aqui no finalzinho, volto com você pra gente continuar. Pronto, estou chegando aqui no finalzinho da minha carreira. Fiz aqui o meio ponto alto, vou dar laçada. Então, aqui onde a gente fez a correntinha, aqui temos que fazer um aqui, tá? Então, a gente vai fazer pegando aqui, ó, a correntinha, tá? Peguei aqui, ó. Passei o fio por trás, vou fazer aqui o ponto alto e vou prender aqui, não vou prender na correntinha, a correntinha vai ficar de trás desse ponto aqui, tá? Então, vou prender aqui, olha, nesse meio ponto alto. Então, aqui eu vou fazer um baixíssimo. Agora, eu vou fazer uma correntinha, vou aqui nesse mesmo ponto, vou fazer um ponto baixo. Agora a gente vai fazer a carreirinha de ponto baixo, tá?
Essa carreira todinha aqui, gente, vai ser em ponto baixo. Então, a gente vai trabalhar desse jeito, olha. Vamos fazer uma carreira de ponto baixo e na outra eu venho fazendo, intercalando o ponto alto, pegando por trás, e o meio ponto alto. E sempre intercalando, tá? Então, se eu chegar aqui, e aqui já tem, eu faço, quando eu for unir, eu vou fazer a correntinha aqui, mas no próximo já vou fazer o ponto alto, pegando aqui atrás do meio ponto alto, tá? E onde tem, né, o ponto alto, eu faço meio ponto alto. Aqui eu já vou pegar, fazendo o ponto alto, pegando por trás, tá bom, gente? Intercalando, tá? E quando a gente termina essa carreirinha aqui, a gente vem com uma de ponto baixo, tá bom? Então, vai ser sempre essas duas carreirinhas, essa aqui e a próxima vai ser o ponto baixo, tá bom? Então, eu vou fazer, gente, aqui várias carreirinhas, tá? Até atingir o tamanho aqui da minha bolsa, tá bom? Aí eu volto com você para mostrar o tamanho que ficou e contar as carreirinhas para você ver quantas carreirinhas eu fiz, tá? Então vou fazer aqui as minhas carreirinhas, tá? Já volto com você para a gente continuar a nossa bolsa. Pronto, gente, voltei. Olha só aqui, fiz as minhas carreirinhas, tá? Então, agora a gente vai contar aqui, vou mostrar quantas carreirinhas eu fiz. Vou ajeitar aqui, olha, para mim poder contar. Então, a gente vai contar aqui as carreirinhas. Eu não vou contar aqui da primeira, a primeira foi o ponto baixo, né? Então, essa aqui eu não vou contar com ela, tá? E agora a gente vai começar a contar, nós vamos contar só as carreiras do ponto fantasia, tá? E não vou contar com essa primeira carreirinha de ponto baixo, tá bom? Eu vou contar aqui só o ponto fantasia, esse ponto alto que a gente fez pegando aqui por trás, ó. Então, aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Então, eu fiz aqui, ó, um total de sete, tá? Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete, tá bom? E vou também medir aqui. Olha, gente, para ninguém ficar com dúvida aí, tá? Vou passar aqui a medida. Então, aqui eu tô pegando até aqui onde tá passando a alcinha que a gente deixou, né? Do ponto baixo, tá bom? Então, aqui, olha. Deu 17 centímetros, tá bom? Essa é a altura da minha bolsa. Então, agora nós vamos continuar. Então, aqui eu já fiz o meu ponto fantasia e fiz uma carreirinha em ponto baixo aqui, tá bom? Agora, nós vamos iniciar a próxima carreirinha. Então, aqui eu vou fazer, olha, eu vou aqui nesse primeiro ponto e vou fazer um ponto baixíssimo aqui, ó. Vou puxar aqui pra ficar bem presinho aqui, ó. Fiz aqui um baixíssimo. Agora eu vou fazer aqui um ponto baixo, vou subir uma correntinha. Fazer aqui um ponto baixo, pegando só na alcinha de trás do ponto, gente. Olha, desse jeito. Vou no pontinho do lado, vou fazer outro ponto baixo, pegando só na alça de trás do ponto, tá? Então, eu vou fazer essa carreirinha aqui mais uma, vai ser um total de duas, tá? Essa que eu estou iniciando a primeira e vou fazer mais outra em ponto baixo, tá? Ponto baixo, sobre ponto baixo, pegando só na alcinha de trás do ponto, tá bom? Então, vou fazer aqui as minhas duas carreirinhas e já volto com você. Pronto, gente, fiz aqui as minhas duas carreirinhas de ponto baixo, pegando só na alcinha de trás do ponto, tá bom? E agora a gente vai tirar o marcador, vamos dar início à próxima carreirinha. Vou aqui nesse primeiro ponto, vou fazer aqui um baixíssimo para finalizar aqui minha carreirinha. Faço agora uma correntinha. Vou aqui nesse ponto, nesse mesmo ponto, pego só a alcinha de trás do ponto e faço aqui um ponto baixo. Vou no pontinho do lado, faço outro ponto baixo. Aqui eu fiz dois pontos baixos. Agora eu vou pular um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10 pontos baixos, tá?
Vou fazer 15 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. Vou pular as 10 pontos baixos, né? Que eu falei: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Aqui no próximo é onde eu vou fazer um ponto baixo, olha, pegando só na alcinha de trás do ponto. Vai ficar desse jeito aqui, tá? Agora eu vou fazer 17 pontos baixos. Vou fazer aqui os 17 aqui nessa lateral, chegando mais ou menos aqui, tá? Vou fazer aqui os 17 para adiantar e já volto com você. Pronto, fiz aqui os meus 17 pontos baixos. E agora a gente vai fazer do mesmo jeito que nós fizemos do outro lado. Vou fazer 15 correntinhas, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14 e 15 correntinhas. Agora eu vou pular um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. No próximo ponto baixo, eu vou fazer aqui um ponto baixo, pegando só na alcinha de trás do ponto, gente, olha. Desse jeito. Agora a gente vai fazer aqui 15 pontos baixos para a gente finalizar essa carreirinha. Então, aqui eu já fiz 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14 e 15 pontos baixos. E agora eu vou aqui nesse primeiro ponto e vou fazer aqui um ponto baixíssimo, finalizando a minha carreirinha. Agora nós vamos fazer ponto baixo, né? Eu vou aqui, ó, faço uma correntinha. Vamos iniciar a próxima carreirinha, né? Então, eu vou fazer aqui, ó, ponto baixo. Vou pegar novamente só a alcinha de trás do ponto, olha. Vou no próximo, pego novamente a alcinha de trás do ponto. Aqui, a gente vai fazer na correntinha. Cada correntinha eu vou fazer um ponto baixo, olha. Desse jeito aqui, tá, gente? Então, agora minha carreirinha vai ser só essa: ponto baixo, um ponto baixo para cada ponto de base que eu tenho aqui. Nas correntinhas, vamos fazer um ponto baixo para cada correntinha. Aqui a gente vai trabalhar só na alcinha de trás do ponto, tá? Vamos fazer aqui dando a volta. Aqui vai ser um ponto baixo, né, para cada correntinha, tá bom? Então, vamos dar a volta até chegar aqui no finalzinho da carreira. Chegando aqui no finalzinho, volto com você. Para a gente continuar a nossa bolsa. Pronto, voltei, gente. Fiz aqui a minha carreirinha de ponto baixo. Fiz aqui, olha, pegando na alcinha de trás, fiz por cima das correntinhas. Aqui peguei na alcinha de trás, fiz por toda a volta, olha, fiz aqui em cima das correntinhas do outro lado, tá? E agora vamos finalizar essa carreirinha. Então, vou aqui no ponto baixo e vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Faço uma correntinha, vou aqui no mesmo ponto, pegando só o alcinha de trás do ponto e faço um ponto baixo. E agora vamos continuar fazendo desse jeito, ponto baixo sobre o ponto baixo, fazendo, pegando só no alcinha de trás do ponto, ó. Tá?
Então, essa aqui vai ser a nossa carreirinha. Então, vou fazer aqui a minha carreirinha, vou dar a volta todinha, chegando aqui no finalzinho. Volto com você pra gente finalizar a nossa bolsa. Pronto. Estou chegando aqui no finalzinho da minha carreira. Olha, eu fiz aqui a minha segunda carreira de ponto baixo, em cima aqui, ó, da alça, tá? E por toda a volta, né? Fiz o ponto baixo, pegando só na alça de trás do ponto. Então, agora a gente vai finalizar a nossa carreirinha. Eu vou aqui nesse primeiro ponto, vou fazer aqui um ponto baixíssimo, vou no próximo fazer outro baixíssimo, vou colocar o marcador aqui nesse primeiro ponto baixíssimo, tá? Nós estamos iniciando agora o acabamento aqui da nossa bolsa. Então, vai ser assim só no ponto baixíssimo, tá, gente? Então, vou fazer aqui o ponto baixíssimo por toda a volta. Chegando no finalzinho, volto com você pra gente continuar. Pronto, cheguei aqui no finalzinho da minha carreira, do ponto baixíssimo. Vou tirar o marcador. Vou aqui nesse primeiro. Vou fazer aqui um baixíssimo. E vou cortar o fio, gente. Agora eu vou selar aqui as pontinhas. Vou puxar, puxo bem aqui, ó. E agora eu vou levar essa pontinha para trás, aqui passando pelo mesmo ponto. Vou levar essa pontinha para a parte de trás, gente, olha. E agora eu vou aqui na parte de trás, parte dentro, vou esconder o fio, tá? Vou passar por baixo dos pontos, aqui no pontinho do lado, levanto, passo minha agulha por baixo de uma alcinha aqui do ponto, pego o fio, passo por baixo. E assim eu vou esconder, tá? Vou fazer, eu vou aqui na alcinha do lado, né? No ponto lado, levanto, passo minha agulha por baixo da alcinha. Pego o fio, trago passando por baixo. Então, assim eu vou esconder, tá? Vou escondendo. Depois eu corto e arremato com o esquerdo, tá bom? E agora, nós vamos fazer aqui, ó, na parte de dentro aqui da alça, a gente vai fazer o acabamento. Peguei o fio, vou fazer aqui um nozinho no meu fio. E agora a gente vai fazer o ponto baixíssimo aqui por toda a volta, tá? Então, eu vou aqui, ó, nesse ponto, onde eu fiz o ponto baixo aqui, vou pegar aqui as duas alças do ponto, desse jeito, tá? Vou pegar o fio, vou trazer e fazer um ponto baixíssimo, olha, desse jeito. Vou puxar aqui, pra ficar bem presinho aqui, ó, o nozinho que a gente deu. Vou no pontinho do lado, vou fazer outro ponto baixíssimo. E agora eu vou dar a volta aqui, chegando no finalzinho, volto com você para a gente continuar. Pronto, estou chegando aqui no finalzinho do acabamento, é um ponto baixíssimo, tá? E esse aqui, gente, é a segunda alcinha que eu tô fazendo. A primeira eu iniciei com vocês e já finalizei aqui, ó, tá? E também já escondi aqui as pontinhas de fio. E agora eu vou finalizar essa aqui com vocês, gente, tá? Olha. Então, a gente vai fazer assim. Fiz aqui o ponto baixíssimo por toda a volta. Fiz aqui na última correntinha. E eu vou aqui no mesmo ponto onde eu iniciei esse primeiro. Vou nesse primeiro ponto, pego o fio, ó, vou fazer aqui um ponto baixíssimo aqui. Vou cortar o fio. Vou selar aqui as pontinhas de fio. Agora eu vou puxar. E essa pontinha de fio eu vou passar aqui no mesmo ponto, olha, onde eu fiz o ponto baixíssimo. Então, eu já coloquei minha agulha, levo o fio para dentro. E pego a outra pontinha de fio e trago
trago para dentro também, eu jogo tudo aqui dentro da bolsinha. E agora, na parte de dentro, é que nós vamos esconder os fios e fazer o arremate, né? Então, aqui, olha, a gente vai passar por baixo dos pontos. Você vai levantar aqui, ó, uma alcinha do ponto, que está bem do lado, pega o fio, passa por dentro. Essa outra pontinha, eu vou aqui no outro pontinho, ó, alcinha do ponto, pego o fio, trago, passo por dentro. Essa eu vou esconder pra cá e essa aqui eu vou descer. Eu posso descer ou então posso vir aqui, ó, escondendo aqui também, tá bom? Depois é só cortar o excesso e fazer o arremate com isqueiro, tá bom, gente? Então, essa parte aqui das alças, aqui o acabamento, já está prontinho, finalizado aqui essa parte, né? Pronto, gente, já coloquei as alças, coloquei a alça de corrente, tá? Já coloquei aqui a minha etiqueta e eu também já prendi aqui, gente, olha, o botão imantado, tá bom? Então, a nossa bolsa já está prontinha, gente, finalizada aqui a nossa bolsa, tá bom? Olha só que linda que ficou a nossa bolsa. Então, gostou da nossa bolsinha? Já deixa aquele joinha aí, comenta aqui embaixo, compartilha o vídeo com as amigas, tá bom, gente? E se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, porque toda semana tem vídeos novos, tá bom? Então, é isso e eu te espero no próximo vídeo.